Quem que escolheu esse tema? Capricorniana, certeza. Qual é o seu signo? Quase. Eu não manjo porra nenhuma disso. Você curte astrologia? Por isso... E por que você escolheu? Porque quase ninguém gosta. Ah, você é do contra. Você tá mais pra geminiana, meio bipolar. Eu gosto, mas não gosto. Eu curto, mas quase ninguém curte. Como é seu nome? Carol, você vem de onde? Você mora... Parabéns pela casa. Muito bonito você mora. Quem aqui não acredita em signo assim como eu? Levanta a mão. Por que você tem uma... Qual a percepção que você tem com relação a isso? Eu acho que é falso. Carol. Ah, não deixava, mano. Qual é o seu signo? Virgem. E por que você acha que existem os signos? Pra facilitar as pessoas a descobrirem algo que elas não sabem o que vai ser. Então, Volta um pouco e anota, porque eu não entendi porra nenhuma. a pessoa não acredita, a pessoa não sabe o que ela... A resposta da pergunta, então ela coloca o signo pra poder responder. Tá, você que escreve o discurso da Dilma, o que que... Eu não tô entendendo nada que você maluco. Foi a melhor coisa que você fazer, mijou, não perdeu nada. Você não perdeu nada. Eu vou te explicar o que ele tá querendo dizer. Ele tá querendo dizer que as pessoas, quando tem alguma coisa, alguma dúvida que elas estão falando, como é que é dessa... Porque tem uma moça de leão, que é meio bipolar, entendeu? Dá uma olhada. O quê? A Dilma é de peixes. E você é de maconha, né, viado? Telhado. Que é algo que eu não tenho. Aliás, quem foi o filho da puta que pôs a porra aqui? Quem que escreveu telhado? Eu... Telhado. E você achava que ia sair um negócio... Você colocou pra fuder mesmo, né? Tá, João. Muito obrigado. Valeu pelo carinho. Qual que é o seu nome? Fabiano. O que você faz, Fabiano? Você trabalha na feira. Tá, não é material de construção, você não vende telha, porra nenhuma. Você podia ter colocado, sei lá, uma banana, alguma coisa aqui, por exemplo, uma jaca. Você podia ter colocado uma jaca. Nesse momento eu quero falar pra vocês que essa porra aqui é tudo ensaiado, ele é um artista da Globo. Aquele cara mudando de assunto. Quem nunca enfiou o pé em uma? Aí você fala outro assunto. Alguém come essa porra? Você não tem cara que come jaca, mano. Oxi, aí tem. Mas tem cara que come jaca? Oxi, eu falei, caralho. Inclusive tenho na bolsa. Rola um preconceito com a jaca, por quê? As pessoas não sabem o gosto. Porque a jaca é meio sem forma. A jaca é feio pra caralho. A jaca é feia, né? É um abacaxi meio deformado. Só que mesmo vendo o negócio meio sem forma, feio, e não querendo comer, eu já comi outras coisas que tem, sabe? Então eu acho que se eu passar uma noite enchendo a cara, no final da noite eu vou comer uma jaca. Achando... Nós temos aqui sugerido pela nossa plateia o tema motel. Ok. Estou sentindo muitos feromônios no ar. Motel. Faz bastante tempo que eu não vou porque eu tenho casa própria. Que inveja! E no motel, quando você tem casa própria, é meio que você pensar, cara, o sexo é legal, mas e se eu tivesse a chance de ganhar uma doença? Vamos pegar um desses que tem cupom no Groupon? É umas promoção meio ridícula, eu devo assumir. É tipo, suíte premium mais paeja. Quando foi
sei que você imaginou a noite perfeita de sexo com camarão, lula e polvo. Mas o marketing é o que importa, né? Motel. Tem suítes muito diferentes. No motel existem motéis temáticos, né? Os mais populares são aqueles que parece que aconteceu um assassinato. Seguidos pelo tema Alguém Cagou Aqui. E é lógico, temos o terceiro, que é aquele quadro Tá Me Olhando. Shampoo de motel. Tem que fazer bem pra muito tipo de pelo, você não acha? Tem que ser um shampoo muito homogêneo, né? Tem que abranger muitas partes do corpo, porque muitas partes são lavadas. Você é do tipo que entra em banheira de motel? No way! Mas você já pegou uma banheira no motel pra impressionar. Otário! Não. A gente tem a boa intenção, né? Mas ninguém quer entrar no Wet n Wild sabendo que o tobogã é feito de porra. E isso eu acho que é um deal breaker na hora do tesão, sabe? Falar, eu não sei o que tava aqui nesse quarto até agora, uma zebra e um halterofilista se chupando, não sei. No porta-mala de um Civic cabe muita coisa. Desculpa. Ser tão cruel e real com vocês. Mas vão no motel. Deixar RG no motel. Eu não tenho a manha, porque a minha foto é muito escrota. Ia ser capaz da mulher falar, olha, o que foi? O cachorro tá... Não distrai a plateia com o cachorro, porque ele é muito mais engraçado que a gente. Anime. Quantos aqui curtem um bom anime? 3, 4, 5, 6 pessoas. Qual é o seu anime preferido? Dragon Ball? Eu também. Muito foda. Dragon Ball é muito foda. Eu tinha a impressão de que, tipo, se eu me transformasse na Maria Braga, eu ia ficar mais forte. Porque ela tem o cabelo branco. Quem riu tem a referência do Dragon Ball. Você não tem problema, mas carequinha assim, laranja, tá parecendo uma esfera do dragão. Desculpa, irmão, você tá numa parte... Kuririn! Grande Kuririn. Olha só, temos mais 6 fãs de Dragon Ball aqui. Que bom. Anime é uma parada muito legal, né? Quem curte, geralmente, curte muito esse negócio de anime. Curte ao ponto de falar, foda-se, não quero saber de Xota. Porque não... Tem que ser uma dedicação muito grande. É praticamente um celibato, eu acho. Esses caras que só falam de anime. Porque... Mas tem menina que gosta muito, né, também. Eu não sei, os públicos estão muito variados ultimamente. Se você curte, tipo, mano, rinoceronte, você vai achar uma mina que pira também, ela vai ter tesão em você. Acredita? Aliás, você com esse colar meio africano, parece que tem uma pira em rinoceronte. Elefante? Você tem uma pira meio Richard Rasmussen, né? Não é? Que pega aqueles bichos escroto na mão, fala, esse cara, ele é muito perigoso. Aí o bicho passa com o ferrão no olho dele. Opa! Fala, sai daí, Richard Rasmussen, é um programa de domingo, não queremos ver você com gangrena no olho.